Olá, eu já estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do Quinto Andar. Começamos aqui pela sala, ali à esquerda a porta de entrada, então uma boa abertura para a cozinha. Este é o primeiro quarto. Aqui ao lado o segundo quarto. A vista dos quartos e da varanda é esta daqui. Bem livre, sem nenhum prédio por perto. O banheiro. Bastante armário aqui. E agora, voltando para a sala, temos aqui a varanda. A cozinha. E a área de serviço. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar o agendamento online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!